Fala pessoal do YouTube, tudo bem? Eu sou o Kleber, do canal Louco por Carros Velhos. Estamos aqui com o nosso Vectra que deu um BOzinho. Esse carro já tem um tempinho já que estava com barulho aqui na traseira dele. Passava nos buracos, ele dava umas batidas secas. Cheguei a procurar por baixo dele, olhar as buchas, tudo estava tudo certinho, estava tudo belezinha. E fucei para tudo quanto foi lado para tentar descobrir. Não descobria, foi difícil de achar. O que eu fiz? Pedi para minha esposa estar andando com o carro e fui andando com outro carro atrás e olhando o pneu aqui, ó. Olhando o pneu aqui no asfalto. Muito difícil de ver porque batia muito pouquinho, o pneu dava umas trepidadinhas assim. Aí eu falei assim, é amortecedor. A gente vinha aqui e tentava forçar ele, fazer aquele balanço que muita gente faz para descobrir se o amortecedor tá bom. Mesmo assim, ou você não via, ele parava rapidinho, você chacoalhava, ele parava rápido. Então não achava que era amortecedor, mas aí a gente acabou descobrindo que é amortecedor sim. Então vou estar mostrando para vocês aí o que aconteceu, amortecedor, batente, e agora a gente está resolvendo. Não esquece aí pessoal, deixar o like, compartilhar aí com os amigos e se inscrever no canal para ajudar a gente a estar continuando fazendo mais vídeos, beleza? Então pessoal, aqui estamos no nosso Vectra, né? Top o Vectra, tem bastante detalhe aqui original, não sabia, tem disqueteira, não sabia quando a gente pegou, né? Tem aqui um subwoofer, carro muito bom, só que ele tava com barulho na traseira e a gente não sabia o que era. Olhei tudo quanto foi bucha por baixo, demorou um tempinho pra gente descobrir. Chacoalhava, pegava aqui na traseira aqui, chacoalhava para ver se era amortecedor. O amortecedor trabalhava direitinho, ele parava rápido, sabe? E mesmo assim continuava o barulho. E eu descobri que os batentes do amortecedor, tirei o amortecedor, ó como estão os batentes, ó. Já nem tem batente mais. Ainda amortecedor original. Aqui tá, vamos ver se ó, aqui ó, amortecedor GM, já 20 anos já. Então vou trocar o amortecedor, botar amortecedor novo, os batentes todos novos, para resolver isso daqui. E mostrar também que é bem simples aqui a substituição, a retirada do amortecedor. São na verdade 4 parafusos, tem dois aqui em cima, dois aqui embaixo que tá sem parafuso ali agora. Soltou ele, que aqui é 16, chave 16. Aqui embaixo tem um parafuso que vai aqui, que é esse parafuso que tá ali, ó. Este parafuso ali, ó. Só isso, são na verdade 5 parafusos que a gente solta, ele já sai. E agora é só tirar a mola. A gente vai soltar ele aqui, né? Vai estar soltando ele aqui, ó. E já consegue tirar o amortecedor para poder trocar e montar de novo o nosso Vectrão. Que tá aqui, ó. Ó que coisa linda. Esse carro tá muito bom. Pensa num carro macio, num carro que você pega carro novo hoje, não tem o conforto que tem esse carro. Olha aqui, ó. Esse aqui é um carro 2003, 2004. Airbag. Aqui, ó. Ar digital. Que tem o CD original dele com controle aqui no volante. Cadê aqui, ó? Controle no volante aqui, ó. Muito top, carro excelente. Carro que antigamente fazia muito sucesso e ainda faz hoje, né? É um carro que ainda faz muito sucesso hoje. Hoje a manutenção é dele. Daqui a pouco a gente vai estar trocando os amortecedores. Vamos mostrar a montagem dos amortecedores. E aí o carro vai ficar top de novo. Uma outra coisa que já vi gente falando em vídeo aí no YouTube, que não precisa do compressor de mola, né? Talvez não precise para carro que é usado com peso,
Assim, acredito eu que talvez com a mola mais cansada até não precise. Esse carro meu aqui, ele nunca carregou peso, é um carro que está muito íntegro. Então essa mola dele ele não cansou nada, a mola está praticamente nova. Eu não consegui tirar ele sem o compressor. Eu até soltei o parafuso aqui da ponta, foi até o finalzinho da rosca, ainda tinha pressão na mola. E eu não quis arriscar. Então, quem for desmontar aí e verifica que a mola não está tão cansada, o interessante é botar o compressor de mola, porque é perigoso. Se você soltar a ponta dela aqui e ainda tiver pressão na mola, se você estiver na frente, ele vai jogar a porca em você, vai dar um acidente. Então eu aconselho sempre trabalhar com compressor de mola. Aqui está bem comprimido. Agora que começou a soltar aqui, ó, então mola não se brinca. A gente não sabe se ela está cansada ou não, né? Essa daqui não tinha folga nenhuma. Quando você pega ele aqui, você sente que ele está bem preso. Então eu botei o compressor de mola e fica bem mais fácil de trabalhar. Vamos ver se tem diferença do novo ao usado e o novo. Ó, o usado aqui, ó, empurra com facilidade. A diferença, eu acho que a maior diferença que tem até é aqui, ó, no final dele aqui em cima, ele tem uma folga muito, ó, ele fica muito mole aqui em cima. Mas aqui, ó, empurra ele com facilidade. Esse daqui, ó, cheguei embaixo, ó. Olha a diferença da volta. Aqui, pega aqui perto, Marcos. Aqui, ó. Esse já voltou. Olha esse. Tá certo que esse aqui tem 20 anos, né? Esse aqui é novinho. E vamos colocar, né? Vamos colocar a marca original, né? Aqui, ó. Agora aqui os batentes, ó. Batentezinha GM. Montar um negocinho top. Ó como tava. Até que as borrachas aqui em si tava até boa. Mas essa peça aqui, essa aqui é a original, olha o que sobrou dela. Tá vendo? Aí, ó. Esse aqui agora que terminou de voltar. Beleza? Ó o defeito, o que era aqui, ó. Mostra aqui bem pertinho aqui, Marcos. Ó, só essa folga aqui, ó. Tá vendo esse barulho aqui, ó? Não sei se dá pra ver o barulho no vídeo, mas é uma questão de 5 milímetros aqui de folga no final. O carro, quando ele estava pesado, não fazia barulho. Mas quando ele tá leve, começava, toda vez que passava em buraco, ele ficava. Eu acho que deve dar uns 5 milímetros mais ou menos de folga. Ficava o tec-tec ali, a gente achando que era bucha, que era um monte de coisa, e na verdade era um amortecedor. Também é um amortecedor, ó. Aqui, ó, Mono, Delco. E aqui, ó, GM. O carro é 2003, 2004, tem 20 anos. Já deu, né? Acho que já tá bom.